Tudo bem, Pro. E aí, pessoal? Tudo bem? Vamos então mais uma aula de matemática. Quem estava aqui semana passada viu que eu comecei a falar sobre logaritmos. Eu vou continuar. Hoje eu vou resolver alguns exercícios que estavam naquela lista que foi enviado para vocês aí por meio das coordenadoras, né? Em breve nós vamos voltar não só no assunto de logaritmo, como todos os assuntos trabalhados, porque em breve vocês terão aí um simulado, né? e eu vou fazer uma espécie de revisão aí fazendo exercícios claro né sobre todos esses assuntos aí que nós trabalhamos aí então nós já trabalhamos aí função afim função quadrática função exponencial e hoje a função logarítmica na verdade o log né em si né a função logarítmica a gente vai ver na próxima aula tá que tem os conceitos a mais aí que eu vou deixar para trabalhar na próxima aula e a gente fecha esse bloco aí, faz uma revisãozinha aí para o simulado que nós tere... vocês terão, né? Daqui a algumas semanas aí. Mas antes de eu fazer os exercícios da lista, vamos só retomar alguns conceitos. Vou até usar o mesmo slide que eu usei, só a parte da teoria mesmo, retomar alguns conceitos que nós vimos aí na, na semana passada, tá? Então. O que era o log, né? Aqui está até os rabiscos que eu fiz na aula anterior, mas aqui o log é assim, né? É, a qual expoente devemos elevar o número 2 de modo a obter 64? Então a gente escreve assim: a expoente que passa com que o 2 vire o 64. E a gente calculou isso aqui, falou que o expoente era 6. E eu falei que esse 2 elevado a x igual a 104, ele podia ser escrito desta maneira. Log de 64 na base 2. Se você perceber assim, o 2 aqui ele é a base da potência. E ele também é a base do logaritmo. Tá? Então, qual é o, o que é o log de 64 na base 2? É o expoente que vai transformar o 2 no 64. Ó, que é exatamente isso aqui. Então, eu falo assim, por exemplo, ó, tinha falado na aula passada, né? Espera aí. Log de 81 na base 3, qual é o expoente que faz o 3 virar o 81? Então você faz 3 elevado a um expoente x, que é igual a 81, aí você resolve aí a equação exponencial, tá? Nós vamos aplicar isso nos exercícios, caso você não estava semana passada, a gente vai aplicar mais uma vez esses conceitos. Mas o que eu quero focar aqui com vocês, a princípio, são as propriedades, que é o que nós vamos utilizar nos exercícios que eu vou fazer com vocês, tá? Lembrando que o número grande aqui é o logaritmando e o pequeno aqui é a base. Eu falei para vocês que é, log de 1 um, em qualquer base sempre vai ser zero, tá? Eu até provei, né? Porque B elevado a, é, qualquer número elevado a zero dá 1. Um. Então, assim, log de 1 um na base 5 é zero. Log de 1 um na base 10 é zero. Log de 1 um na base 1000 é zero. Log de 1 um em qualquer base é zero. A segunda propriedade que nós vimos na aula passada é log de b na base B, sendo que essa letra representa qualquer número. Tá? Log de b na base B é igual a 1. Ou seja, quando o número maior que é o logaritmando for igual à base, sempre vai dar 1. Por quê? Porque assim, esse expoente é 1. B elevado a 1 é B. 2 elevado a 1 é 2. 5 elevado a 1 é 5. Ou seja, quando a base e logaritmando são iguais, sempre vai dar 1. Então, por exemplo, log de 8 na base 8 é 1. Log de 10 na base 10 é 1. Log de 1000 na base 1000 é 1. Sempre. Tá? Tem essa propriedade que nós trabalhamos que eu chamei aí de peteleco, né? Porque quando você tem aí é, o logaritmando, que é o número maior, elevado a um expoente. Tá? Você dá um peteleco, esse expoente cai multiplicando. Tá? Então, se não me engano, eu fiz aqui ó. log de é, 4 ao cubo na base 5. O expoente está no 4, que é o maior. Dou um peteleco, ele cai multiplicando. Tá bom? Isso é quando o expoente está no número maior, que é o logaritmando. Se o expoente estiver na base, o x aqui está na base também vai ter um peteleco, só que quando ele passar multiplicando, ele vai passar um inverso. O que é o um inverso? É 1 um sobre o um número. Então, por exemplo, aqui. É log de 5 ao Não, melhor, log de 4 na base 5 ao cubo. Esse 3 aqui é o expoente da base. Então, eu vou dar um peteleco e ele vai passar multiplicando só que 1 um sobre 3. Se esse expoente fosse 8, ia ser 1 um sobre 8. Se esse expoente fosse 1 um milhão, ia ser 1 um sobre 1 um milhão. E se fosse uma fração, professor, você inverteu o numerador com o numerador, porque o inverso da fração é você inverter, né? O número de cima com o número de baixo. OK? Beleza. Tem outras propriedades aí que nós vimos, né? Que essa daqui é quando você, a gente não usa muito hoje, né? Mas é bom comentar, né? Quando você tem aí uma potência onde a base do logaritmo é igual à base da potência, a resposta é o próprio logaritmo. Tá, mas a gente não vai trabalhar muito essa propriedade de hoje. Eu vou focar nessas que eu falei e nas 6 e 7. Que quando você tem uma multiplicação dentro do log, você quebra em uma soma. Então, log de A vezes C na base B. Isso é log de A na base B, mais log de C na base B. Beleza? Só que a gente sabe que a divisão é o contrário, é né? o inverso da multiplicação. Então, se uma multiplicação eu quebro em uma soma. Em uma divisão, eu quero abrir uma subtração. Então, log de A dividido por C na base B. Isso é log de A na base B menos log de C na base B. Só foi uma revisão das propriedades que eu comentei. Agora, nós vamos resolver exercícios. E ao longo dos exercícios, eu vou abrir o um momento para dúvidas. Eu vou tirar todas as dúvidas possíveis. A ideia é vocês entenderem esses conceitos. Mas assim, não sei se vocês perceberam que eu geralmente faço assim. Eu explico o conteúdo, dou exercícios mais simples. Ó. Por exemplo, eu dei um da UEL, né? eu dei um aqui do Mackenzie. Só que hoje, que é aula de exercícios, eu vou dar exercícios de vestibulares bem conceituados. Então, só vai ter exercício de FUVEST e ENEM. Né? Claro que tem Unicamp tem federais que são muito boas também. Porém, aí a maioria acredito que vai fazer ou FUVEST ou ENEM. Né? então vamos fazer esses dois aí e a Fuvest assim tem uns exercícios tão bons que se você entender esses exercícios da Fuvest você consegue fazer de outra outros vestibulares tá bom porque a Fuvest ela tem um nível de exigência aí muito bacana né? muito interessante então, vamos lá vamos fazer assim dois exercícios da Fuvest depois dois do Enem, se der tempo eu faço mais um. Caso não dê, caso não der tempo, esse último do Enem que ele é bem difícil, eu deixo para fazer na aula de revisão que eu vou dar antes do simulado. Entendeu? Todos esses, esses exercícios estão na lista, tá? Que eu havia mandado para vocês por meio das coordenadoras. vamos lá, Então, é, Full test, tá? Não lembro de que ano é esse exercício, mas ele, ele é atualzinho, tá? Se x é igual ao log de 7 na base 4, e y é igual ao log de 49 na base 16. Tá? Então, se o log de o x é o log de 7 na base 4, e o y é o log de 4 na base 16. Então, quanto é x menos y? Vamos pensar. X menos y. Olha a lógica. Eu quero x menos y. Então, no lugar do x eu coloco isso aqui. Então vamos lá. Log de 7 na base 4. Menos. Aí, no lugar do Y, eu coloco log de 49 na base 16. Tudo bem? Tá. Aí quando você se depara com um exercício desse, você tem que pensar um pouco. Ó, olha só, vamos pensar na lógica, gente. Eu tenho uma subtração aqui. Perfeito? Opa! Se eu tenho uma subtração, peraí, aí. Vamos voltar nas propriedades. Se eu tenho uma subtração, peraí, deixa eu abrir aqui. Olha isso. Espera aí? Onde tá? Espera aí? Aqui, ó. Se eu tenho uma subtração, olha essa propriedade 7. O log da divisão é a subtração dos logs de mesma base? Olha a propriedade 7 aí só que eu tenho o contrário, eu já tenho a subtração. Então, eu vou transformar em uma divisão. Porque a igualdade é o C somente C. Vale é, da direita para a esquerda, da esquerda para a direita. Tá? tá a maneira intuitiva aí. Mas assim, log de A dividido por C na base B é log de A na base B menos log de C na base B. Mas vale o contrário também. Log de A na base B menos log de C na base B é igual ao log da divisão. Ah, vamos usar essa propriedade, professor. Vamos usar essa propriedade. Ah, professor, então eu posso fazer assim? Então, log de 49 sobre... Mas, peraí, peraí, peraí bugou um pouco. Sabe por que bugou? Ó, oh, bugou um pouco. Porque se você viu lá na propriedade, a base tem que ser o quê? A mesma, a propriedade 7. Log de AC na base B, log de A na base B, mesmo log de C na base B. Tá vendo que as bases têm que ser iguais para usar essa propriedade? Só que quando você vê o exercício, está quase do jeito que a gente quer. Mas tem um porém. As bases não estão iguais. Eu poderia fazer isso aqui? Poderia se a base fosse a mesma. Porque aí eu ia colocar essa base aqui. Mas não é. E agora? Agora olha só. É um gingadinho aqui, ó. <laughs> Olha só. Você concorda comigo que eu consigo transformar a 16 numa potência de base 4? Consigo. Porque aí vai ficar a mesma base. Só que dá pra ir além. Eu consigo transformar 49 em uma potência de base 7. Olha só, então aqui fica log. De... Vou até colocar de vermelho aqui. Olha só: log. Aqui a base eu vou colocar ó, 4 ao quadrado, tá? E aqui eu vou colocar, vou colocar de verde, ó, 7 ao quadrado. Olha só que interessante. Eu transformei o 49 em uma potência de base 7, tá? E transformei o 16 em uma potência de base 4. Opa! Então eu já tem quatro 4 aqui para poder usar a propriedade, mas tem um porém. A propriedade ela é, ela é usada assim, né? Ó, log. Vou colocar o contrário aqui, ó. Por exemplo, de a na base B menos log de C na base B. Isso é igual ao log de A C na base dividido por C na base B. Só que assim, esse B não está elevado a nenhum expoente. Ah, então esse expoente 2 tem que sumir. Só que assim, eu não vou voltar, tá, gente, porque. Isso que o mudo de página acabou perdendo tempo, mas você deve se lembrar da propriedade que eu falei, que quando o expoente está na base, eu dou um peteleco. Só que é um peteleco invertido. tá? Então aqui fica log de 7 na base 4 menos. Aí eu vou dar um petelequinho aqui, ó. Vai para o outro lado. Beleza? Pera aí. Vou dar um petelequinho aqui, ó. Vai. Uh, foi para o outro lado. Só que ele vai ser um peteleco invertido. Como assim, invertido, professor? Aqui vai ficar, vou colocar de vermelho, ó. Meio vezes log de 7 ao quadrado. Combinado? Na base, 4. Deu peteleco invertido nesse expoente aqui, ó. ó veio o meio. Ah, que legal. Só que assim... Eu tenho uma outra potência aqui. Dá para dar um outro petelequinho aqui. Só que como esse expoente está no logaritmando, não é um peteleco inverso. Ele não cai como inverso. Ele cai normal. Então, eu vou dar um outro petelequinho aqui, ó. Aí vai dar assim, ó. Olha só que coisa linda, ó. Log de 7 na base 4 menos meio. Só que ele deu... Eu dei um peteleco e já tem o meio aqui, então ele vai multiplicando. Então vai ficar vezes, dei um peteleco. Dois vezes log de 7 na base 4. Então, de novo, ó, dei dois petelequinhos. Eu dei um aqui que foi peteleco inverso, que aí é como meio, né? Aí eu dei um outro peteleco aqui que foi no 2, ele caiu aqui, o dois, todo multiplicando. Tá? Você concorda comigo que eu posso cancelar? Esse 2 com esse 2? Porque você tem o um número multiplicando e o dividindo, são operações inversas. Já tô chegando na resposta. que maravilha! Então, aqui é log. Oh, meu Deus, saiu tudo. Peraí. Log de 7 na base 4 menos 1 vezes log de 7 na base 4. 1 vezes qualquer coisa é a própria coisa. Tipo, 1 vezes 2 é 2. Já tiro dúvida, tá? 1 vezes 5 é 5. Então, aqui fica log de 7 na base 4 menos 1 vezes log de 7 na base 4, né? Log de 7 na base 4. Tá. Mas eu tenho log de 7 na base 4 menos ele mesmo. Isso aqui dá quanto? Zero. Alternativa e de escola. <laughs> Professora Dani, alguém tem alguma dúvida? Não, não, Jonathan, pode continuar. Tá. Beleza, então, né, pessoal? Podemos prosseguir? Esse exercício, ele não é fácil, ele é mediano. Só que é um exercício assim: que se você praticar as propriedades, tá? É assim, ó, um conselho que eu dou, né? Pega na internet, assim, logaritmos. Começa a fazer aqueles exercícios mais simples, sabe? Aquele resolva, calcule. Tipo. Você tem um logaritmo assim você vai aplicando propriedade, tipo, log de 4 ao quadrado na base 2. Aí você vai aplicando as propriedades, vai fazendo esses logs mais simples. Quando você conseguir fixar todas as propriedades na sua cabeça, você pega assim, uma horinha do dia para fazer isso. Fazer. Aí no outro você já pega uns exercícios de vestibular, assim, sem os seus probleminhas, que é os que eu vou fazer daqui a pouco. Já pega uns exercícios com essa carinha, sabe? Tipo, se é, tipo você tem os logs, você tem que resolver e usar as propriedades. Eu vou fazer mais um que tem esse estilo. Então assim, ó, ó para você estudar log, começa fazendo os exercícios, é, resolva, calcule, aqueles bestinhas, né? Que nem na nossa apostila, ele sempre começa assim, com esses exercícios mais simples, né, para você fixar, e aos pouquinhos ele vai dificultando. Então, usa essa ideia. Faz esses exercícios para você entender as propriedades. Aí, você entra nesses exercícios de vestibular, que você vai usar as propriedades assim. Aí, por último, você vai nos probleminhas, nas né, situações aí contextualizadas. Tá bom? Olha só. Mais um da Fuvest 2019. Recente, né? Vamos lá então. Não é difícil. Só que esse daqui, ele tem um grau de dificuldade um pouco maior que o outro, porque você tem que usar umas propriedades da potenciação, que nós comentamos nas aulas anteriores, que eu falei de exponencial, e eu falei que são propriedades que você já viram no oitavo ano, já viram no primeiro ano, que no primeiro ano esse conteúdo é revisado, né, as, as propriedades da potenciação. E aí e, e entra dentro do log aí. Tá? Então, se for comparar esse exercício da FUVEST com o anterior, ele é semelhante, porém é um pouquinho mais difícil por conta, não bem pouquinho, por conta de algumas propriedades aí que você tem que ter em mente. Então, assim, oh, professor, eu quero aprender log, só que eu ainda não fixei bem é, propriedades da potência. Então, vai lá para a propriedade da potência primeiro. Fixa a equação exponencial, fixa a potenciação, porque o log é o inverso da potência, potenciação, né? da função, é, função exponencial. Se você não entendeu 100% a função exponencial, volte um pouquinho, veja os vídeos das aulas anteriores, refaça o exercício. Tá bom? Não adianta você tentar dar um passo, sendo que você tipo, tem um buraco na sua frente. Tá bom? Vamos lá, então. Vamos que interessa. Se log de y na base 2 é igual a menos meio mais dois terços de log de x na base 2 para qualquer x positivo, então, enfim, né? Então, assim, esse tipo de exercício, você vai ter que usar as propriedades do log para chegar na alternativa correta. <laughs> Sabe? Então, assim, começa com os exercícios simples, depois você vai para os exercícios de vestibular assim, e por último você vai para os probleminhas, tá bom? Então, vamos lá. Log, tá? Caso alguém tenha alguma dúvida do outro exercício, eu tiro depois esse também. Eu tiro tudo junto porque eles são semelhantes, tá bom? Então, vamos lá. Log de Y na base 2. Só vou copiar aqui, tá? É igual a menos meio. Mais dois terços de log de x na base 2. Tá bom. É, você concorda comigo? Ó, aí você tem que ter uma sacadinha. Que se eu pegar esse cara aqui, mandar. Quando eu falei, esse cara é tudo, ó. Dois terços de log, tá bom? Se eu mandar esse cara para outro lado, operação inversa. Só que se ele está somando, ele vai passar o quê? Subtraindo. Opa, eu vou ter uma subtração de dois logs. E eles têm a mesma base. Opa, então aí, Dá pra usar isso aqui, ó. paguei mesmo. Aquela propriedade. Não é? Que eu consigo transformar em divisão. Tá bom? Tá? Então sabe o que você faz? Você pega e manda para o outro lado, feliz a vida. Então fica log de y na base 2. E esse cara aqui, ó, que é esse 2 terços de log de x na base 2, passa para o outro lado. Então fica menos 2 terços de log de x na base 2, que é igual a menos meio. Combinado? Então ó, já ficou numa cara mais agradável. Então dá para usar, claro que a gente vai fazer um passo ainda, mas dá para usar aquela propriedade 7, que o log da subtração é a divisão dos logs. Só que perceba que aqui, ó, log de A A dividido por C na base B é igual é a log de A na base B menos log de C na base B. Te pergunto, tem algum número multiplicando, ou log de A na base B ou log de C na base B? Não, não tem o um número multiplicando. E aqui tem, né? Ixi, ferrou, né? Não, não ferrou, não. Porque eu consigo tirar esse dois terços que está multiplicando daqui. Tá, professor, como eu tiro esses dois terços aqui? Simples assim. Propriedade 3. Regra do tombo. Só que vai ser o contrário. Por exemplo, se o expoente está no lugar de manda, ele passa multiplicando. Não é isso? Só que aí é o contrário. Se ele está multiplicando, ele vai como expoente. Tipo, eu fiz o contrário, o caminho de volta. Tá? Então, olha a propriedade 3. Namore com ela. Namore com ela aqui, ó. Dá para arriscar, né? Ó. Quando o expoente está aqui, ó, o X, no expoente do A, ele passa multiplicando, ó. Só que aí eu faço o contrário. Eu faço o contrário. O x está multiplicando, eu faço a regra do tomo invertido. Vai, o peteleco invertido. Vai para cima como expoente. E é isso que eu vou fazer aqui. Ó. Então eu vou pegar esse cara aqui, ó, dois terços. E vou mandar ele como expoente aqui. Então vai ficar log de y na base 2 menos log... De x elevado a 2 terços na base 2. Opa, melhorou, não melhorou? Que é igual a menos meio. Tá numa cara mais agradável, né? Porque aí eu fiz o peteleco ao contrário. Porque se eu fosse fazer o peteleco normal, tá? O expoente no logaritmo manda, manda multiplicando. Só que ele já tá multiplicando, então tá inverti. Tá? Perfeito. Agora eu tenho log de y na base 2. Menos log de x elevado a 2 terços na base 2. Menos está subtraindo e as bases são iguais. Lembra daquela propriedade? Propriedade 7? Ó, ó, aqui ó, tem a subtração, eu transformo em divisão. Mesma base, repito a base, então fica log de a dividido por c. É isso que eu vou fazer aqui. Então vai ficar log, espera só um minutinho. Então aqui vai, ó, só esse pedaço, tá? Tô trabalhando com esse miolo aqui. Então, fica o log de que, gente? Y dividido por x elevado a dois terços, não é isso? Então, fica Y dividido. Deixa eu só arrumar aqui. Ó. Vou colocar um parênteses só para ficar bonitinho, tá? Y dividido por x elevado a dois terços. Em qual base, gente? Base 2, né? Isso é igual a meio. Opa! Só que perceba, eu caí num no log normal. Quando você tem assim, log de 8 na base 2, eu falo que isso é um x, de modo que 2 elevado a x é igual a 8. Combinado? Então, assim, é o expoente que faz o 2 virar 8. É isso aqui. Eu estou falando que o menos meio é o expoente que faz o 2 virar esse treco aqui. Ó, porque aqui, ó, fiz. Eu explicava assim antigamente para os alunos, ó, que 2 elevado a x é igual a assim. Eu não gosto, hoje em dia eu não uso muito isso, mas dá para a gente usar aqui nesse contexto, né? Faz esse, esse vai e volta. 2 elevado a x é igual a 8. Mas ele é o quê? Qual é a expoente que faz o 2 virar 8? Então, 2 elevado a x é igual a 8. Então, eu falo que 2 elevado a menos meio é igual a esse treco aqui. Perfeito. Então, fica 2. Elevado a menos meio é igual a y dividido por x elevado. Deixa eu só aqui y dividido por x elevado a dois terços. Ah, estamos chegando em algum lugar. Porque é o que eu quero. Né? Legal, você tem um objetivo aí. Está vendo que o y está isolado em todas as alternativas? Então você tem que isolar o y. <laughs> Tudo bem? Só que antes de isolar o y. Tá vendo esse menos no expoente? Te faz lembrar alguma coisa? Que a gente conversou antes. Lembra que eu falei que ia ter umas propriedades da potenciação? a elevada a menos n é igual a 1 sobre a elevada a n. Onde esse a e esse n representam qualquer número. Vou dar um exemplo. 5 elevado a menos 3. Isso é 1 sobre 5 elevado ao cubo. 5 elevado a 3. 9 elevado a menos 4, isso é 1 sobre 9 à quarta. Então, quando você tem o um menos do expoente, é o inverso da potência, tá? Já tiro dúvidas, tá? Então, isso daqui, vou arrumar, isso é 1 sobre 2 elevado a meio, que é igual a y sobre x elevado a 2 terços. Estamos falando a mesma língua, né? Perfeito. Tá, tá, tá quase lá, estamos quase, né? Manda esse x elevado a 2 terços multiplicando, mas antes de eu fazer isso para isolar o y, vamos relembrar de outra regra, tá? Tem uma regra que, na minha época de escola, o professor ele chamava, tá? É assim, não leva ferro e fogo, né, gente, mas ele chamava de regra da igreja, né? É que era assim: é você repete é quando você tem uma potência dentro da raiz e é uma raiz enésima, como assim? Você tem a raiz quadrada, a raiz cúbica, a raiz quíntupla. Esse N é o índice da raiz. Claro que quando é raiz quadrada, a gente nem coloca o índice. Mas quando não aparece, quer dizer que é 2. Mas eu poderia ter raiz cúbica, aí aparece o índice. Tá bom? Então, esse N é o índice da raiz. E esse M é o expoente. A regra da igreja, que tem como provar, diz assim, que você repete a base... Que no caso é o A. E usar a regra da igreja, porque esse nome? Quem está dentro sobe, quem está fora desce. <laughs> Por exemplo, se fosse raiz cúbica de 2 à quinta. Isso seria, copio 2, quem está dentro é o 5, sobe. Quem está fora o 3 desce. 2 elevado a 5 terços. Tá. E daria para fazer o contrário, né, gente? Né? Então, assim, quem tá de cima que desce, quem tá de baixo sobe. É o contrário. Eu poderia fazer o contrário. É o que eu vou fazer aqui, ó. Porque aqui vai ficar 1 sobre... Esse 2 elevado a meio é o quê? É raiz quadrada de 2 elevado a 1. Não é isso? Porque quem tá dentro é 1, ele sobe. Quem tá fora é o 2, ele desce. Isso é igual a y sobre... Raiz cúbica de x ao quadrado, porque ó, quem está dentro o 2, ele sobe, quem está fora o 3 ele desce. Tá bom? Só que dá para arrumar. Quando é raiz quadrada, eu posso ocultar esse 2. E quando é o expoente é 1, um, eu posso ocultar também. Então fica 1 um sobre raiz de 2, que é igual a y dividido pela raiz cúbica de x quadrado. Sabe o que você faz? Pega esse cara, passa multiplicando. Então fica raiz cúbica de x quadrado dividido pela raiz de 2. Isso é igual a quem, gente? Espera aí que eu né? Isso é igual a um y. Olha bem isso. Agora olha isso aqui. y é igual a raiz cúbica de x quadrado, opa, dividido pela raiz de 2. A mesma coisa. É a resposta Eureka, essa é a resposta. Raiz cúbica de x quadrado dividido pela raiz de 2, que é igual a y. Y é a raiz cúbica de x quadrado dividido pela raiz de 2. Tá bom? Pro Dani, alguma dúvida? Eles estão tão quietinhos aqui, viu? Que eu tô até estranhando. Ju, se apareceu alguma dúvida aí para você? Não, nenhuma. Nenhuma, então, gente. Vocês estão aí, todo mundo está com o professor. Manda, por favor, um, uma reaçãozinha aí, um joinha, para a gente saber que vocês estão tudo vivo, tudo certinho, para ele continuar. A gente está achando dois, estranho. É, eu fiz dois exercícios de Fuvest né? que é um dos vestibulares mais concorridos do país, né? Que é o sonho de muitos aí entrar na Universidade de São Paulo, né? E muitos aí... Tipo, ninguém tá com dúvida aí? Oh, falaram que tá tudo certo, que você explica muito bem. Por isso que eles não estão com dúvida. Ah, obrigado. Tá bom. Muito bem. Pode então, continuar. Beleza. beleza. Como eu prometi, é fazer dois de FUVEST e dois de ENEM. Fiz os de FUVEST agora vamos pro ENEM. O ENEM, ele tem um... Uma característica diferente da Fuvest, né? A Fuvest tem até tem alguns exercícios contextualizados, não são muitos, assim problemas em matemática, mas assim no geral são exercícios mais conteudistas, né? Onde você aplica o conteúdo. A Enem não. A, a característica principal do Enem é porque o Enem é um vestibular que cobra interpretação. Então é normal você ver exercícios contextualizados no Enem, que é o que a gente vai ver agora, tá? Que é tipo esse daqui, de 2017. Então, lembra que eu falei? É, sempre quando você for fazer um, é, estudar um conteúdo de matemática, assim. É, exatas, no geral, não se estuda apenas lendo teoria. Se você apenas vê teoria, você não, não aprende nem 50%. Exatas se aprende na prática. Eu tinha um professor na faculdade que ele deu uma lista de exercícios com mil exercícios a gente fazer em dois meses. Porque ele, esse cara me ensinou que matemática se aprende na prática. Então, como você faz? Entende a teoria, começa fazendo aqueles exercícios simples para você fixar a teoria, aquele resolva, sabe? Mais direto. Aí você vai para um vestibular conteudista onde cobra só o conteúdo em si, tipo nada contextualizado, que tem alguns exercícios assim. E aí depois você entra nesses exercícios mais contextualizados, mais difíceis, mais desafiadores. Tá bom? Vamos começar então. Enem 2017. Vamos lá então. <laughs> Para realizar a viagem dos sonhos, uma pessoa precisava fazer um empréstimo no valor de cinco mil reais para pagar as prestações. Dispõe-se de, no máximo, 400 reais mensais. Para esse valor de empréstimo, o valor da prestação P é calculado em função do número de prestações N, segundo essa fórmula. Então, assim, como funciona? Né? Quanto mais... É, prestações você dividiu aí, né? É, quanto mais meses você vai pagar, melhor dizendo, né? É, menor aí o valor, né? Muda, né? O valor que você vai pagar por mês. Quanto mais meses eu pago, muda esse valor. É, esse exercício eu dei ctrl-c, ctrl-v na lista que eu coloquei no CPB, né? E eu esqueci de colocar um dado do exercício original, que eu vou acrescentar aqui. Que se você pesquisar esse exercício na internet, você vai ver que ele tem uma parte do enunciado que eu não coloquei, tá? Então, deixa eu caçar ele aqui, ó. Tá? Deixa eu lembrar que esse exercício é esse. Aqui, ó. Ele dá esses dados aqui, tá bom? Não é lorota. Se você pesquisar esse exercício na internet, você vai ver que embaixo disso aqui, ele tem algumas informações. Que se essas informações você não consegue fazer, quais são? Que o log. De 1,013 é igual a 0,005, tá bom? Tá? Que o log de 400 são informações do exercício, que eu dei um Ctrl C do que eu coloquei no CPB, eu esqueci de acrescentar essa parte, tá bom? Então, log de 400 é igual a dois são informações do exercício original. Você pode pesquisar, você vai ver que eu não estou. Tô... Enrolando você. Log de 335 é igual a 2,525. Tá? Lembra que eu conversei com vocês que quando ele não dá a base, quer dizer que a base é 10. Tá bom? E lembra que eu falei para vocês que tem determinados valores de log aí que a gente não consegue calcular com os recursos do ensino médio e do ensino fundamental. Então, assim. Esses tipos de logs, vocês calcula através de algumas ferramentas lá da graduação. Uma delas que eu lembro, se chama polinômio de Taylor. Com polinômio de Taylor você consegue calcular até raiz, irracio... é... raiz irracional, né? Tipo raiz de 2, raiz de 3 por aproximação. Isso daí não é conteúdo de vocês, é conteúdo de graduação. Por isso que quando for log de um valor assim que você não consegue resolver, ele vai te dar. Ele vai te dar, ele vai te fornecer. Porque assim, é, aqui ele está falando que 10 elevado a 0,005 é aproximadamente 1,013. Tipo, isso daqui você não consegue pegar de cabeça? Não, não dá. <laughs> então, esses tipos de logaritmo, se for aparecer no exercício, ele sempre vai te fornecer no rodapé. Então, ele, no exercício original, ele está assim: é, use log disso aqui igual a 10, log disso aqui, ou melhor, log disso aqui igual a 0,005, log disso aqui igual a 2,602, enfim. Ou seja, significa que quando você mexer nisso daqui, vai ter que aparecer esse log de 1,013, vai ter que aparecer esse log de 400 na base 10, e vai ter que aparecer o um log de 335. Aí você vai falar, professor, que mas como você vai fazer para aparecer? Calma, vamos lá. Primeiro, vamos entender o exercício, né? Ele fala que é, conforme você vai mudando aí o número de meses, né, o número de prestações, o valor dessa prestação vai se alterar, né? Aí ele fala aqui, nossa, eu ocultei um pedaço do exercício ainda, meu Deus, vocês me... Ah, não, não, tá certo, tá certo, tá certo, perdão. Tá aqui, ó. Para realizar a viagem dos sonhos, uma pessoa precisa fazer um empréstimo de 5 mil reais, tá certo? Para pagar as prestações, dispõe-se, agora sim, ó, no máximo 400 reais mensais. Então, assim, ele, ele te dá o valor da prestação, ele te dá o valor do P... E ele quer saber o menor número de parcelas. Ou seja, ele quer saber quem? O N. Então, ele deu o P e quer o N. Então, vamos anotar essas in informações aqui. Ó. Ele fala que o P é 400 e ele quer o N. Tá? Isso é uma interrogação, tá, gente? Então, sabe o que você faz? Você vai copiar isso daqui e no lugar do P você coloca 400 e tenta resolver. Então, aqui vai ficar. Ó. É, peraí. 5.000 vezes. Deixa eu copiar do jeitinho que está. Eu vou pôr o ponto para vezes, que vocês estão acostumados. 1,03 elevado a n, vezes 0,013, dividido por 1,03 elevado a n menos 1. Tranquilo? Isso aqui ele nem em parênteses. Isso aqui tem que ser igual a quanto? 4, a quanto, né? 400. Tudo bem? Perfeito? Beleza. Só que você vai fazer? Primeiro, vamos pegar e multiplicar. Ah, tá tudo multiplicando. Ó, que maravilha. mil vezes isso, vezes isso. Então, vamos pegar. Eu não consigo multiplicar nada por 1,03, porque eu não sei quem é o expoente. Porém, eu consigo multiplicar o mil pelo 0,03. Para agilizar a vida, quando você multiplicar isso, Tá? Vai dar ó, Vou até montar aqui, só para agilizar a vida. Você sabe multiplicar, então eu não vou perder tempo. Quando você multiplicar isso, anote aqui, vai dar, deixa eu ver, 65. Tá bom? Vai dar 65. Deixa eu só conferir. É isso mesmo, vai dar 65. Tá? Então, quando eu multipliquei esse cara por esse, deu 65. Eu estou já agilizando esses cálculos para a gente poder fazer os, todos os exercícios que eu me planejei. Então vai ser 65 vezes 1,03 elevado a n sobre tá? 1,03 elevado a n menos 1, que é igual a 400, combinado? Mas sabe o que você faz? Você pega esse cara aqui, ó. Legal que o exercício pôs até um parênteses para mostrar que eles estão juntos, né? Passa ele multiplicando. Vai tá? multiplicar 400. Então, vai ficar isso aqui, ó. 65. Vezes 1,03 elevado a n é igual a 400. Só que 400 vai multiplicar uma subtração. Então, distributiva aqui, ó. 1,03 elevado a n. Pode fazer direto, tá? Se quiser. Tá bom? Então, 400 vai multiplicar essa subtração. Usa a propriedade distributiva, aqui, muitos chamam de chuveirinho, né? Chuveirinho. <laughs> tá? Então, aqui fica.

Perceba, olhe, visualize, que aqui eu tenho um fator comum. tem 1,03 elevado a N aqui e aqui eu também tenho 1,03 elevado a N. Então, eu vou pegar e vou deixar eles no mesmo lado. Vai que ajude alguma coisa, né? Porém, o 400 está junto. Tudo bem, vai para o outro lado. Como ele é positivo, a operação inversa é negativa, né gente? Né? Então, aqui fica 65... Vezes 1,013 hum. elevado a N. Lembrando que eu vou fazer igual a o confunde, né? Dólar para sete também, ó. Aí eu vou sinal demais, ó. Ele é positivo, ele vai para o lado negativo. Então é negativo. Então fica menos 400 vezes 1,03 a N. Isso vai ser igual a que sobrou. Quem sobrou? O menos 400. Aí você vai, ó, oh, professor, buguei, tá? Vamos brincar. Quanto é 5x menos 3x? Aí você vai falar, 2x. Por que 2x? Porque você fez 5 menos 3 e repetiu a incógnita. A mesma coisa, ó. 65 vezes 1,03 elevado a n. Menos 400 vezes a mesma coisa. Você calcula aqui com os coeficientes e repete o fator comum. Ó, igual aqui. Então você faz 65 menos 400. Tá? Esse, essa conta eu vou fazer que ela é linda, porque você vai falar: Olha, ele fez não com. porque você faz 400 <laughs> menos 65. Deixa eu ensinar um negócio para vocês. Posso ensinar um negócio? Tá. Como vocês fazem essa conta? Pega emprestado! Não pega emprestado! Faz de um jeito mais rápido. Sabe como? Sabe como? Porque aqui você teria que pegar emprestado do vizinho duas vezes. Não, faz isso não. Isso chora. Sabe é o que você faz? Ó, olha só. Isso é prática, tá? Tira um em cima e embaixo. Se eu tirar um aqui, 400 menos 1. Um, tá? Espera aí. 400 menos 1? Um, 399. 65 menos 1? Um, 64. 64. Vai dar a mesma resposta. Essa conta e essa vão dar a mesma resposta. A diferença é que essa aqui você não vai precisar pegar emprestado. Olha que maravilha. 9 menos 4, 5. 9 menos 6, 3. Desce 3. Se você é tipo Tomé, só acredita vendo, faz 400 menos 65. Vai dar a mesma resposta. Se você subtrair em cima e embaixo, né, na hora de fazer a subtração, dá a mesma resposta. Tá? Oh, não precisa pegar emprestado. Então, quando eu faço esse menos esse, tá? aqui foi um macete de vestibular que é bom você saber, tá bom? Então, aqui vai dar... Lembrando que o maior é negativo, né? Eu tenho 65 e devo 400, né? Então, eu fico devendo menos 335 vezes 1,03 elevado a N, que é igual a menos 400. Multiplico por menos um nos dois lados para tudo ficar positivo, pode ser? Aí aqui fica é, 335 vezes 1,03 elevado a n, que é igual a 400 positivo. Você conhece esses caras? Ó, 335, olha lá em cima. Log de 335. 1,03 elevado a n. Log de 1,03. 400. Log de 400. Brotou. Tá, professor, mas e os logs? Onde entra? Uma brincadeirinha do fundo. 2 é igual a 2. Pelo menos na onde eu vim é. 2 é igual a 2. Vou multiplicar por 5 dos dois lados. Multipliquei por 5 dos dois lados. Eu tenho que 10 é igual a 10. Eu te pergunto. A, ver... a igualdade continua verdadeira? Continua. Vamos. É somar oito é, dos dois lados? Vamos ver se a igualdade continua verdadeira? 18 é igual a 18. Continua verdadeiro? Continua. Isso se chama princípio da igualdade. É a ideia principal da equação. Então, se você tem uma igualdade e faz a mesma alteração nos dois lados, a igualdade continua verdadeira. Então, sabe o que eu vou fazer? Olha esse Paranauê. Eu vou botar um log de base 10 dos dois lados aqui. Posso? Pode. Deixa eu só arrastar esses 400 aqui. Vou botar um log de base 10 dos dois lados, porque eu mostrei para vocês que se eu fizer qualquer alteração nos dois lados de uma igualdade, ela continua verdadeira. Opa, professor! Então, aí. vou colocar parênteses para mostrar que todo mundo está junto aqui. Opa, professor! Eu coloquei log de 10 nos dois lados. A igualdade continua verdadeira? Continua. Agora, tá vendo aqui que eu tenho uma multiplicação dentro do log? Eu consigo quebrar em uma, vamos lembrar? Propriedade número... Propriedade número 6, né? Ó, a multiplicação eu quebro em uma soma. Tá bom? Então, é, eu vou quebrar em uma soma. tá então, que fica o log, tá? 330, eu nem vou pôr base 10, para vocês se acostumarem, que quando não tem base é 10 mais log de 1,03 elevado a n que é igual a log de 400, tá? Eu vou ocultar esse 10 para vocês se acostumarem, que quando não tem base é 10. Combinado? Tá. Antes, olha o expoente aqui, ó. Peteleco nele, gente, ó. Manda multiplicando. Então fica log de 335 mais n vezes log de 1,013. Isso aqui é igual ao log de 400. Aí você vai ter que usar as informações que o exercício deu. Olha lá. Tá lembrando de novo que quando eu coloquei no CPB eu esqueci de colocar as informações, mas está no exercício original é só pesquisar. Tá? Então log de 1,03 na base 10 é 0,005. Tá? Só então que fica 0,00. para direito. 0,005 mais N vezes o log de 1,013, ó, que é isso aqui, ó, que você vai usar. Olha lá em cima. É... Oh, eu fiz besteira, né, gente? Perdoe, perdoe. Per... Perdoe o pobre mortal. O log de 335 primeiro, perdão, Tá? É 2,525 e o log de 1,013 que é o 0,005, tá? Perdoe, tá? É 2,525 aqui, ó. Aqui, 2,525. Mais, agora sim, n vezes... Aí isso aqui, ó, o log de 1,013, aí sim, é o 0,005. Que é igual ao log de 400, que é o 2,602. Que aqui fica 2,602. Se você parar para pensar, isso é uma equação de primeiro grau. <laughs> né? Deixa eu tentar dar um CTRL C, já tiro dúvida, tá, gente? Eu vou apagar isso aqui, vou ver o que eu faço aqui para esse exercício, depois eu uso ele. Peraí, rapidinho. Deixa eu só fazer. Depois eu uso ele, deixa eu apagar aqui. Ó, deixa eu continuar aqui então. Então ficou 2,525. Vou copiar aqui, tá? Mais 0,005n que é igual a 2,602. Manda esse 2,525 subtraindo. Então fica 0,005 elevado a n, que é igual a 2,602 menos 2,525. Para agilizar a vida, já vou pôr as respostas aqui, tá? Porque subtração decimais você já sabe, né? Deixa eu olhar aqui meu rascunho. Quando eu subtraio aqui, vai dar 0,077, tá? 0,077. 0,077. Tá? Aí passo o 0,005. Dividindo. Então fica aqui. N é igual a 0,077. É isso mesmo? É isso mesmo. Dividido por zero, exato, 0. Exato. 0,005. Não sei se vocês se lembram do fundo. Que quando eu tenho uma divisão e o mesmo número de casas depois a vírgula, eu posso apagar as vírgulas. Olha que maravilha! Então isso fica 0077 dividido por 0005. Isso é a mesma coisa que o quê? 77 dividido por 5. Só posso apagar a vírgula se eu tenho a mesma quantidade de casas decimais, casas depois a vírgula. Uma regrinha lá do sétimo ano. Faz essa conta e seja feliz. A gente fecha aqui ó. 5 vezes 1 dá 5, sobra 2, desce o 7, 5 vezes 5, 25, sobra 2, tá? Aí eu coloco um é, zero e aqui uma vírgula. Aí você pode continuar a conta, vai dar 15, vírgula alguma coisa. Ó. 15 aqui, vírgula 4 vezes 5, 20. Pronto. Dá menos 20 igual a zero. 15,4. Tá. Só que vamos ver o exercício, né? Vamos subir aqui, ó. Ele tá perguntando o quê? Se a prestação for 400, quantas parcelas? Deu 15,4. Né? Só que você tem que arredondar para cima, né? Porque você não tem aí 15,4 parcelas, ou 15, ou 16. Ou seja, para você ter é, 400 reais mensais aproximadamente, então você tem que ter o quê? De 16 para cima. Porque se você ter 15 parcelas, vai faltar. Vai ser menos de 400. Tá? Porque ele está falando assim, o menor número de parcelas. Então, se é 15,4, você vai arredondar para cima. Porque se for 15 parcelas, não vai dar 400. Se for 15,4, vai dar um pouquinho mais que 400, mas é isso que ele quer, aproximadamente. Então, a resposta certa é letra D. Olha só que pegadinha, porque muita gente poderia marcar a letra C, mas a resposta certa é a letra D. Tá bom? Pro Dani, alguma dúvida? Agora sim, Jonathan. É o Beleza. seguinte, o Renan, ele tá querendo saber se tem alguma forma mais rápida de fazer isso. Contando o tempo do vestibular e tudo, não hum. tem, não. Na verdade, é assim ó, vamos lá. Então, claro que nisso que eu fiquei falando para vocês, eu gastei um tempo. Mas assim, se você fizer na prática, você gasta os três minutos, né? Que nem quando eu faço um exercício preparado lá para vocês, eu tento fazer como se fosse um aluno sem usar macetes. Eu gastei, em média, esse tempo três minutos fazendo. Né? claro, assim é bom você ter um raciocínio rápido para fazer contas. Isso aí é essencial, né? Isso é treino, não tem como, né? Porque aí, se você faz rapidinho aqui, ó, 5 vezes 3 aqui, você ah, tá, então 65 aqui, então as vírgulas matou, então você já entendeu? Raciocínio rápido aqui, tá? Aqui você já poderia otimizar o tempo. Em vez de você fazer a distributiva, você já fala que é 400 vezes isso. 1,013 elevado a n e 400 vezes menos 1. Você já eliminaria essa linha. Se você tem um raciocínio rápido, você já pensa. Esse 400 vai para o outro lado. Então eu já subtraio. Dá 335. Ó, você já pula essa linha, entendeu? É prática. Tá? Aí você já bate o olho, tá? Então ele vai passar dividindo. Nem precisa multiplicar por menos um. Tá? Você já elimina linhas eu sempre faço esse passo a passo para que todo mundo acompanhe mas assim é... se você sabe o conteúdo você consegue pular etapas enquanto você faz pula etapas tá bom então assim ó que nem quando eu coloquei o log aqui dos dois lados já, já poderia pensar estou multiplicando então já coloco direto a soma entendeu tá então assim são passos que você consegue assim é, assimilar e já colocar direto. Então assim, quando eu fiz esse exercício na primeira vez, eu otimizei esse tempo com essa prática e essa prática é o treino, não tem como, gente, né? Não faça apenas dois exercícios de matemática e você falar, um dois exercícios e falar, ah, eu tô preparado caso caia um desse. Não, você não passa, tá, você tem que fazer um monte tá e assim a internet se você jogar logaritmos exercícios tem um monte de exercício na internet logaritmos exercícios vestibular tem um monte de vestibular ah eu tenho uma dúvida específica tá quebra um pouco a cabeça se você não entendeu pode consultar um vídeo e ver alguém explicando tá entendi. aí você é. vê um outro exercício parecido e tenta fazer sozinho pegou essa é a prática é o treino tá bom mas é assim se você tem a prática, você consegue eliminar vários passos aí que eu fiz para que todo mundo possa entender. Mas é isso, tá bom? Mais alguma dúvida, Pro? Tem sim. A Juliana quer saber se não é possível cortar esse 1,013. Cortar com quem? Então, deixa eu ver. Ela mandou aqui, já tem um tempo. É, eu acredito que, Pro, era naquela parte onde tinha dos dois lados. Deixa eu ver aqui, ó. Ah, sim, sim. Isso ah, eu acho... exatamente. Acho que ah, está olhando agora. Então, aí já entra uma coisa chamado vício de regrinhas. Como assim vício de regrinhas, professor? Porque a gente está acostumado a assimilar as regrinhas, por exemplo, assim, três vezes x que é igual a três vezes 5. Ah, eu tenho três dos dois lados, eu cancelo. É assim que a gente. Porque a gente sabe que esse três aqui é o pedaço inversa, passa a dividir. Né? Só que você tem que entender essa ideia. Por quê? Aqui eu não poderia fazer isso, porque é, se eu mandasse 1,013. Olha a coerência que eu chegar aqui. Se eu mandasse 1,13 dividindo aqui, eu ia sumir com a minha incógnita, que é o N. Ah, aí, aí, aí. aí. <laughs> Entendeu? Não ia dar. E primeiro, eu não poderia nem passar dividindo, porque tem esse 400 aqui subtraindo. Primeira coisa. Tá? Não poderia fazer isso de modo algum, por esses dois motivos. Tá? Então, não daria. Tá? Como é incógnita o N, eu tenho que isolar esse N. Tá bom? Mais alguma dúvida? Maravilha. O Renan só agradece aí a técnica de subtração. Ele diz que não vai mais esquecer. <laughs> eu posso depois estar tá ensinando para vocês? Posso fechar a aula ensinando mais um, um truque? Esses truques, gente, eu não aprendi na faculdade, é pesquisando, gente. Ó, eu vou dar uma dica, tá? Eu sou professor de matemática, eu faço isso e é para vocês. Se você entrar no meu Instagram, a maioria das pessoas que eu sigo são perfis de professores de cursinho. Sabe? Aqueles professores famosos de YouTube, sabe? Que eles gravam vídeos de menos de um minuto ensinando dicas rápidas e coisas que eu nunca vi na faculdade e eu aplico e ensino para os meus alunos então assim siga essas páginas tá de cursinho que te ajuda muito tá mas eu vou ensinar um truque que eu vi esses dias que eu achei sensacional por exemplo aí eu fecho a aula com isso aí nas próximas aulas eu faço mais exercícios deixa eu pensar num exemplo aqui ó é cinquenta e mais 157. e quando você faz essa conta, tá? Deixa eu só fazer 57 para agilizar um pouco. Quando você faz essa conta, você tem aquele famoso sobe 1. 9 mais 7, aí você fala: 16, sobe 1. 8 mais 1, 9, mais 5. Peraí, mais 5, 12, não é isso? Ou, ou melhor, 8 mais 1, 9, mais 5, 14, sobe 1. É chato, não é? Não, não vou fazer assim, não. Sabe o que você faz? Você vai somar ao contrário. Porque a gente soma das. Da direita para a esquerda. Você vai somar da esquerda para a direita. Como assim? Eu vou fazer dos dois jeitos. 9 mais 7 aqui, né? Dá 9, dá 16, né? Eu tinha colocado errado, né? 8 mais 1, 9. Então, mais 5, 14, não é isso? Sobe 1. 5 mais 1, 6. Deixa eu só conferir, então. 9 mais 7, 16. 8, 9, 10. Isso, 646. Vou fazer essa mesma conta. Olha o que eu vou fazer agora. Presta atenção. Pega a visãozinha. Imagina que aqui tem o um zero. Beleza? 5 mais 0 dá quanto? Dá 5. Aí você vai fazer assim agora, ó. 8 mais 5 dá quanto? Dá 13. Então você põe 13, só que 1 embaixo do 5. Beleza? Aí aqui, 9 mais 7. 9 mais 7 dá 16. Só que você vai pôr o 16, só que 1 embaixo do 3. Escadinha. Agora, olha isso aqui, ó. 6. 4, 6. Oh! E a ideia é a mesma, né? Porque eu tenho aqui centena, dezena, unidade. É a mesma coisa. Chega de só subir um. <laughs> tá bom? Depois eu posso estar tá explicando melhor aquela regrinha da subtração. Tá? E por hoje é só. Bro. Mais alguma dúvida? Tinha mais exercício que eu tinha mais. Um... Esse exercício aqui, né? Ele é mu... É assim. Não digo que ele é difícil, mas ele é bem trabalhoso. Eu vou deixar para fazer ele nos ex... antes do simulado, tá? Vou dar uma aula de revisão. Eu faço esse exercício aquele que eu tinha apagado porque não tinha dado espaço lá. Tá bom? Mais alguma dúvida, para? Jonas, não. Muito obrigada. A Bárbara também está agradecendo as dicas. É, acho que foi muito proveitoso, né? Afinal, nós tivemos também poucas dúvidas aí, os alunos gostaram muito da, so da maneira como você explica. Beleza. Espero que vocês estejam bem. É... Hoje nós iremos falar de um assunto que eu gosto bastante dentro da filosofia. Deixa eu pegar aqui o meu compartimento de tela. Beleza. Que é... Sobre a ética e a justiça. Né? É, falar sobre ética né? é, é um assunto bem interessante, você consegue abrir diversos tipos de discussões né? sobre o que, que é ética. Né? Mas para a filosofia, né? o que, que seria a ética na visão filosófica? Tá? Primeiramente, a ética ela seria o estudo dos assuntos morais. Tá? Então, todos os assuntos morais, a ética ela vai estar estudando, refletindo sobre isso, né? Então assim, vai estar tá pensando, vai estar tá refletindo de uma maneira geral de como que os seres humanos agem, né? Uh, o seu comportamento, o seu caráter, tá? Tudo isso faz parte do estudo da ética. E a ética e a filosofia ela vai, procurar, vai procurar descobrir o que motiva cada indivíduo de agir de determinado jeito. Eu quero, eu posso, eu devo. Então basicamente a ética ela é, ela é muito é, singular, é né? algo muito particular. Cada pessoa tem sua ética, eu poderia assim dizer, tá? segundo a filosofia. Né? Cada pessoa tem sua ética. A ética é algo muito particular. Né? É, normalmente as pessoas elas se questionam: né? Pô, eu quero isso, eu posso fazer isso, eu devo fazer aquilo? Né? E conforme você vai se respondendo a essas, esses questionamentos, se você quer, se você pode, se você deve conforme você vai se questionando e vai respondendo os seus questionamentos, você vai construindo a sua ética dentro de si. Né? Então, por exemplo, fofocar. Né? Nossa, fofocar é algo que muita gente gosta, né? De saber a vida dos outros, de comentar. De... Tem homem que fala assim, né? fala assim, ah, eu não fofoco, eu apenas coleto informações. Né? Isso, isso é clássico, né? eu, não, eu não passo, eu apenas gosto de, de colher informações. Mas um exemplo de fofoca, que é algo né, que, que é, ocorre muito né, na, na escola, na idade de vocês. Né? Uh, a fofoca, né, quando você se pergunta, se você se questionar, eu quero fofocar? Eu posso fofocar? Eu devo focar? fofocar? Fofocar, é certo ou é errado? Isso depende da sua ética. Né? Tem pessoas que acham que fofocar não tem problema nenhum. E, para a ética daquela pessoa, fofocar não é nenhum problema. Né? Uh, mas tem pessoas, né, que vão analisar esses aspectos Eu falam assim, não, vou focar. não é uma coisa boa, né? Então eu não vou ser vofoqueiro. Tá? Então você tem uma ética, você não vai ser uma pessoa fofoqueira, tá? Então a ética tá ligada mais com a construção pessoal sua em relação a um tema, né? Um tipo de, de, de algo que você vai se questionar. E você vai falar ah, se aquilo é bom, se é ruim, né? Se aquilo é do bem, se é do mal. Tá? Uh, fazendo essas três perguntas. Se eu quero, se eu posso e se eu devo. Né? Uh, a palavra ética, né, ela vem do grego, que ela vai significar aquilo que pertence ao caráter, que é basicamente o que eu falei para vocês agora. Tá? Então a ética vai ser gravem aquilo que pertence ao caráter. Então, aquilo que vai pertencer ao seu caráter aquilo vai ser uma ética para você, uma ética de vida, tá? Uh, não existe o um manual de instruções, né? Ele fala assim, olha, uh, vamos aprender como ser ético. Né? Você no seu decorrer da sua vida, na sua construção do seu ser, é, claro, orientações, etc. Você vai definindo, né? Aquilo que pertence ao seu caráter. Então tudo aquilo que pertence ao seu caráter, seja bom, seja ruim, né? Seja de mal, vai fazer parte da sua ética, tá? É, agora vamos fazer um questionamento: ética e moralidade, o ético e o moral, é a mesma coisa ou são coisas distintas, né? São coisas diferentes uma das outras, né? O que é ética? O que é moral? Tá? Olha que interessante. A ética ela vai se diferenciar do moral. Por quê? Uma vez, né, o que é a moral? Moral está relacionado a regras e normas, costumes de cada cultura. Ou seja, moral vai estar interligado em questões culturais, leis culturais, regras culturais. E a ética é o quê? Uma reflexão sobre o moral, que nos diz como viver em sociedade. Tá? Então, olha só que interessante. Então, o que é moral? Né? Uh, qual que é a diferença prática né você pode aplicar A, a ética e a moral a ética é algo particular como eu falei então por exemplo em relação à fofoca né então uh, você define que fofoca é algo que não é ético a se fazer tá? ainda mais num, num ambiente de trabalho, né? no ambiente de trabalho né de trabalho gente fofoca é muito ruim é péssimo né E aí as pessoas né eh, começam a concordar com isso. E fofoca em meio de trabalho não é uma coisa legal de se fazer. né? E fofoca no meio de trabalho se torna algo imoral. Entendeu? Então é quando aquela ética ela se torna uma regra de conduta e aí se torna algo sem é moral ou sem é imoral. Então fofocar no bem de trabalho é algo imoral. Tá? Professor, existe... Uh, por exemplo, algo que é moral em outros países, que é imoral no Brasil, existe. Tá? Uh, vou dar um exemplo da Angola. Tá? Na Angola, existem algumas é, tribos né, que é, não se pratica, por exemplo, a, a, as pessoas não são é, monogâmicas, não, não tem, por exemplo... Um casamento só né o homem casa com apenas uma mulher né o homem vai casar com várias mulheres tá isso é a cultura né de, de algumas tribos angolanas. Uh, aqui no brasil esse ato né de você ter várias mulheres tá de casar com várias mulheres ter uma esposa e várias concubinas né isso é algo imoral para a nossa sociedade tá para a nossa cultura é uma coisa imoral, mas lá na Angola isso não é imoral, isso é moral, tá? Porque faz parte da cultura, das regras de relacionamentos e é assim que eles vivem naquela sociedade que eles criaram, tá? uh, Então essa que é a diferença, né? A moralidade, né? Ela vai, ela vai mais para esse relacionamento de regras e condutas, né? uh, de, de costumes, de culturas, sociedades e etc, né? O que é moral para a gente pode não ser moral para um, um europeu. Né? O que é moral para um europeu pode não ser moral para nós. Tá? Ética já é algo que você. É algo que está. É, algo muito particular. Né? Você desenvolve, né? você acaba desenvolvendo a sua ética. Sua ética de conduta. Tá? Outro exemplo que eu pensei aqui. Né? Vamos falar sobre a, a, uma coisa que também não é, não, não é moral: tá? uh, mentir. Tá, gente? Mentir não é moral. Tá? As pessoas consideram a mentira né, algo imoral. Né? Só que, né, tem vezes, né, que existe até um, um termo sobre isso que é a ética da mentira. Né? Uh, que para você ser ético, você tem que mentir. Né? O que é ser ético? Ah, eu sou, vamos lá. A, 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 você sendo uma pessoa bem educada, uma pessoa que, que gosta né, de, de, é, de tratar bem as pessoas, né, isso faz parte da sua ética. Tratar bem as pessoas, não querer o mal das pessoas, não querer deixar as pessoas tristes, isso faz parte do seu caráter. Só que chega um dia que seu amigo, sua amiga, né, uh, não está muito bem, né, assim, enfim, por se colocou uma roupa ou não, não está muito agradável. Só que você sabe se você falar né, a verdade ali, vai chatear muito a pessoa porque ela está com alguns problemas emocionais. Logo, você tem que ser uma pessoa ética. Né? Você vai falar assim, você vai fazer aquela famosa é, mentira ética. né? Não, você está ótima. Você está ótimo. Ou, digamos que o seu dia esteja péssimo. Você vai falar, né? Não, tudo bem, tá ótimo, meu dia. como uma outra pessoa só isso que é as mentiras éticas né que existe estão um termo né, sobre isso uh, então gente isso que vai diferenciar né, da ética da moralidade né, é, é, é uma discussão né, interminável tá? do que do que uma coisa pode ser ética uma coisa que pode ser moral às vezes o que é moral não é ético às vezes o que é ético não é moral né? então assim é algo bem é, é interessante a se assim ser, a ser, é, discutido, né? Uh, deixa eu ver aqui no um chat se falaram comigo. Aqui, ó, uma uma aluna falou isso assim pra mim, né? Vai na casa da sogra de domingo e ela cozinha pra, pra você e pergunta se está boa a comida. E a comida é diferenciada, não está tão boa assim, né? Aí você tem que, né, dar aquela famosa. Mentida, né? Que, que mentir de uma maneira ética, né? Fala assim... Hum, delicioso. Masterchef. chef. a pessoa vai falar assim... Então pega mais. Aconteceu comigo isso uma vez. Tá? Não com a minha sogra, né? Mas foi na casa de uma pessoa que ela pessoa fez uma lasanha de berinjela. Eu detesto berinjela. Mas, né? Eu sou uma pessoa que não, não vou ser mal educada, né? Não vou oferir os sentimentos daquela pessoa que fez, né? Aquela comida, né? Você é uma sua ética e vou falar, não. Eu como, né? Comi foi hum, delicioso. Aí a pessoa falou assim, então pega mais aí. Pum, colocou mais eu... Não é fácil, não. Mas, professor, se é... olha que pergunta interessante. Mas se a ética é relacionada ao caráter, ao mentir, você está tendo uma falta de ética? Bom, existem, por exemplo... A, a a mentira né é, existe aquela coisa do falso testemunho né então assim a mentira o que que é mentira né faltar com a verdade ok mas é, existe aquelas mentiras que eu falei que é mentira ética tá que ela que ela entra num outro conceito tá o que que é a mentira ética você está dando um falso testemunho para prejudicar alguém você está prejudicando alguém com essa com essa é, fala que você está dizendo, com esse posicionamento que você está tá lidando. Se não, você, se você está fazendo isso, né, para, para ser educado, para é, não ferir os sentimentos de alguém, você está sendo ético, né? Faz parte do seu caráter isso. Bom, você está querendo é, não ferir os sentimentos de outras pessoas, por exemplo. Mas é moral, né? Se aí vamos para outra discussão, né? O que é moral, o que não é moral? Vamos ver aqui, outra aqui. Uh... Não, minha mulher sempre cozinhou muito bem, Juliana. Graças a Deus. <laughs> Eu então, nunca passei por situações assim. Prô, segundo Marx, a ética não teria que ser universal? A gente vai entrar em vários assuntos. Por exemplo, a ética de Marx já seria uma filosofia contemporânea. Né? Eu vou entrar nesse assunto, mas não nessa aula. Tá, que eu vou estar abordando a ética na visão dos filósofos clássicos, né? Então, eu tô pegando essa questão da ética, né? De algo particular, etc. Mas na visão dos filósofos clássicos que nós vamos ver hoje. Nós vamos ter filosofia contemporânea ainda, né? Esse, esse, é, lá para outubro, mais ou menos, teremos filosofia contemporânea. E aí eu vou estar falando né, sobre pensamentos marxistas, né? O que o Marx pensava sobre esse assunto, tá? aí dá para a gente fazer uma discussão porque cada filósofo vai pensar de uma maneira, né? Porque isso é um assunto muito muito amplo, né? Muito rico, né? Para se discutir, para se falar. Porque o que é ética, afinal das contas, né? O que é ético? O que é moral? O que é moralidade, né? Uh... Na parte da ética também tinha muitos preconceitos, professor. Mas na parte da ética também tinha muitos preconceitos. Em qual sentido está falando, Juliana? Você poderia é, só reformular a pergunta. Preconceitos em quais sentidos? Sentido racial essas coisas ou é outros tipos de, de conceitos, né? Preconceitos. Tá? Enquanto isso, quando você vai reformulando a pergunta, eu vou racial, tá? Sim, você pode ter, por exemplo, a pessoa que ela é preconceituosa, é racista, né? Isso faz parte do caráter dela, né? Essa ética de conduta dela, segundo, exemplo, nós vamos ver hoje, né, sobre os filósofos clássicos, né? Que eles falam que a ética é algo do seu caráter. Então uma pessoa que ela é racista, né, que ela não que ela não, não se dá bem, né? Ela não tolera, né? outras pessoas de outras raças suas partes do caráter dela seria uma ética de conduta que ela tem na vida dela, né? E isso é uma coisa imoral, entendeu? Para ele ele está sendo ético, ele está tá, condizendo com o caráter dele. Ele não gosta de pessoas negras, não gosta de japoneses, mas ele está sendo imoral, Por quê? porque isso é uma norma para você viver em sociedade, por exemplo, né? Então assim é para você viver em sociedade você tem que também é, levar em consideração o que é moral e o que é imoral, né? Se você só levar em consideração aquilo que você tem como caráter e falar assim, oh, que se dane assim que eu penso e vai ser assim, você vai ter problemas de conviver com outras pessoas, né? Porque se para pensar cada pessoa tem seu caráter cada pessoa tem sua ética, né? Como que a gente vai viver todo mundo junto numa sociedade, né? Então a gente pega por exemplo essas particularidades e vamos fazer um agrupamento, né? e vamos analisar e falar assim olha é, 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 essa é a ética na sociedade então isso vamos fazer a, a, as, as leis né o que é moral porque nós temos aqui um, uma sociedade né que pensa muito parecido em relação a este assunto então por exemplo então eu vou dar um exemplo do casamento aqui no Brasil né o casamento com um marido e uma mulher né ou, ou enfim tá é só com uma pessoa só um cônjuge só tá com apenas um cônjuge Certo? Sem ter vários cônjuges. Se você perguntar pra qualquer pessoa aqui do Brasil, né? Pode ter algumas pessoas com pensado diferentes, mas são minorias. Mas a maioria vai pensar o seguinte: não, um casamento é uma pessoa só. Imagina. Casar com duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Isso é imoral. Né? Então, aí, com isso, você cria, né? A moralidade do país, tá? Vamos lá então. Criticar uma pessoa é imoral ou é moral? Depende da sua crítica. Né? É construtiva? Se você foi com uma coisa construtiva, é moral. E dependendo do jeito que você falar. Ok. Mas se for algo para você denegrir, a sociedade tolera pessoas que, que. Tolera não, né? Mas o que a sociedade diz de pessoas que gostam de criticar para denegrir? O que as outras pessoas pensam em relação a isso? A maioria pensa que isso é uma coisa errada. Então é imoral. Né? Então depende do, do, do que você quer chegar. Você está fazendo uma crítica assim. É, não, tipo, você criticar uma pessoa imoral. Ah, tá, entendi essa pergunta. Você, você criticar uma pessoa imoral é algo moral? É, vamos lá, então. O que seria uma pessoa imoral? Né, na cidade ah nossa o que aqui no Brasil você tem um cara que casou né, com várias mulheres tá você vai criticar nossa esse cara aí é um safado sem vergonha né enfim você critica essa pessoa tá uh, ele está fazendo algo imoral tudo bem mas você criticá lo é algo moral tá? entra a mesma questão essa crítica é para denegrir ou é para construir então tudo vai basear na, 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 na ação que você está querendo fazer, tá? Você está fazendo algo para construir algo assim que, que é pra, positivo ou é algo simplesmente que você quer falar mal? Se é algo que você só quer falar mal, só quer denigrir etc., você está fazendo algo também moral, mesmo criticando algo que é também moral, tá? difamar, né? Também, é, essa palavra, né? Denegrir seria considerado um racismo, tá? Também tem esse, esse novo conceito, né? Vamos usar a palavra difamar. Tá? Então, assim, é... Difamar, né? É algo também que... Você está querendo fazer o quê? Né? Desconstruir aquela pessoa. Então, enfim. Vamos lá. Continuando, então, gente... O que pensam né, os filósofos clássicos sobre a ética? Tá? Então, o que, que seria a ética para os filósofos clássicos? Né? Uh, para Sócrates, ele diz o seguinte: o que é a ética? Né, é aquele que sabe o que faz, conhece as causas e os fins de sua ação, a essência dos valores morais. Então, novamente, ó, para Sócrates, né, ele vai é, pensar uma forma, O né, que é ética para ele é algo que, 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 que é algo pessoal, né? A, a pessoa conhece as causas. Você conhece as causas, os fins das suas ações. Nada mais é que o seu caráter, né? Ou seja, também as essências dos valores morais. Tá? Então a ética para ele você vai ter na, na, na questão, né, É pessoal, né? Então Sócrates ele trabalha com isso, né? Como a gente falou aqui agora. E para Platão para Platão, né, ele vai falar o seguinte, que é o modo correto de agir e sua relação com o alcance da felicidade. Ela tem por finalidade conduzir o indivíduo para a prática do bem. Então, para Platão, a ética e o ser ético, né, é o quê? É, é, é a condução, né, é a relação com o alcance da felicidade. O Platão ele é um filósofo né, que ele vai trabalhar muito né, com essa essa questão né da felicidade é, então para ele né a, a a ética né é é uma relação né da de, dessa busca né para se alcançar para buscar e alcançar né essa questão da felicidade e outra coisa que ele fala vai ter afinidade do que de conduzir o indivíduo para praticar o bem né para a prática do bem e não Fazer coisas erradas ou coisas ruins. Né? É, então, para ele, uma, uma pessoa ética né? é a pessoa que se conhece, a pessoa que busca a felicidade, é a pessoa que tenta buscar, no caso, a felicidade, tenta alcançar a felicidade, e tem também uh, uma questão de fazer o quê? De fazer o bem. Né? De praticar o bem. A prática do bem. Tá? Então, isso, é uma, isso para Platão. Né, é ser ético. E para Aristóteles, né, Aristóteles vai falar o seguinte: está diretamente relacionado com a ideia da virtude e da felicidade. Ele segue uma linha ali, né, é, parecida com Platão. Para o filósofo, tudo tende para o bem e a felicidade é a finalidade da vida humana. Tá? Então, ser ético para Aristóteles, né? você vai estar também relacionado né com a virtude né com a ideia da virtude a busca das virtudes o desenvolvimento das virtudes né uh, e da felicidade tá? uh, virtude para aristóteles tá gente existe por exemplo aquela virtude que você já nasce né que chama de virtude intelectual a virtude que você já nasce com ela né e você vai desenvolvê-la uh, no decorrer da vida tá então uh, essa virtude uh, você se desenvolve, isso faz parte do seu caráter, isso faz parte da sua ética, né? Então, uh, e para ele, normalmente, ele fala, né? Tudo tende para o bem e a felicidade. É a finalidade da vida humana. Então, para Aristóteles, ele fala o seguinte: qual é a finalidade da vida humana? Né? É buscar a felicidade e praticar o bem. Tá? Então, isso tem que fazer parte do caráter também do ser humano. Certo? Tem que fazer parte da sua ética, da sua conduta de vida, tá? Deixa eu ver aqui, uh, felicidade própria apenas sem pensar no outro. É, Nicole. Vamos lá. Seria um egoísmo, né? Falar assim, ah, vamos pensar apenas na felicidade própria, sem apenas sem pensar no outro. Tá? Uh, seria egoísmo, obviamente, tá? Mas para, isso, para os filósofos, eles pensam o seguinte, né? Você tem que buscar a sua felicidade tá mais praticar também o bem você não pode buscar a felicidade e não praticar o bem se você vai buscar a felicidade como você me colocou aqui né sem pensar nos outros né mas se você ah, não tô buscando a felicidade mas pisando em todo mundo fazendo mal para os outros você não está seguindo né uma ideia né que Aristóteles pensou que Platão pensou né? você tem que casar essas duas coisas juntas tá Uh... Deixa eu ver aqui. Então, para Platão, ser ético é ser moral? Fazer o bem de acordo com o bem que a sociedade impõe? Podemos dizer que, para Platão, né, ser ético você também vai ser moral. tá Podemos dizer que sim. né uh, Porque no momento que você vai fazer o bem, né, você está fazendo o que é certo, vivendo uma sociedade... tá você está sim, né fazendo o bem você está é, fazendo aquilo que a sociedade vai impor né como correto tá lembrando gente que esses filósofos eles vão estar discutindo isso numa sociedade que já está consolidada que é a Grécia né então na Grécia você já tem por exemplo uh, regras de conduta né então eles estão discutindo com algo que realmente já tem e com isso eles vão descobrindo as coisas por, que, por o porquê que eles seguem aquilo né Uh, então olha que interessante essa questão né da da, da moralidade da ética para Platão a ética é seu caráter então você tem que buscar a felicidade etc mas é fazer o bem fazer o bem é o que é que tem que ser moral né ou seja você tem que é, seguir também as normas de conduta que a sociedade espera né de você tá? Então isso seria interessante. Nós temos muitas perguntas aqui, gente. Eu vou, tô, tô vendo aqui. Oi. Eu tenho aqui para você também. Eu não sei se já foi até falada, é, mas a Juliana certo. quer saber como Platão apresenta a sua filosofia ética e sabedoria. Tá. Como que ele apresenta tá. em sua filosofia? Tá. Como que Platão, né, ele vai apresentar a sua filosofia, né, a ética e a sabedoria, né? Sabedoria é algo que você é, vai se desenvolver, né? é, Conforme o questionamento que você fizer em si, né? Então você vai buscar o saber, né? Por isso a palavra filosofia, que você é amigo, né? do, do saber, do conhecimento, é, do pensamento. Então é, você vai aquela questão de você se questionar, tá? Que já veio no período lá de Sócrates, né? E Platão foi seu discípulo. Então você desenvolve a sabedoria se questionando Fazendo a maieutica, né? É, desconstruindo algum, algum, alguns pensamentos né, que você tinha, alguns preconceitos que você tinha e construindo novos pensamentos, né? O, o ato de sair da caverna, né? Isso é tudo a ação de você construir a sabedoria. E a ética em si, você vai moldando o seu caráter com isso, né? Você molda. Então você, vai, você molda também a sua, a sua ética, a sua conduta de ética, quando você faz, né? você busca também a sabedoria, você vai exercitar né a construção da sabedoria né por meio né da, da né, com o pensamento de Sócrates né da ironia você desconstrói o um pensamento da maiêutica que você vai reconstruir também um novo pensamento né uh, então assim é, podemos trabalhar com essa forma né de pensar tá? bom muito bom, gente. Estão, estão bem é, participativos hoje. Muito bom. Não dá para ler todas as perguntas, tá, gente? Então, eu vi aqui algumas que eu achei mais interessantes, porque realmente tem muitas, muitas mesmo que chegaram aqui para mim. Mas vamos avançar, então, senão a gente não consegue terminar, tá? Ética e cidadania, tá? Vamos entrar agora nesse assunto: a ética e a cidadania. Uh, para viver numa sociedade, né, numa cidadania, nós temos que ter valores morais, tá? Como tolerância, igualdade, honestidade, lealdade, responsabilidade, humildade, generosidade e perseverança, tá? Então esses valores morais, certo? Uh, segundo, né, os filósofos clássicos eles eles, di eles dizem, né, que nós temos que ter isso, né, como uma forma também de conduta, né? Ainda mais, por exemplo, uma sociedade, vamos trazer aqui um pensamento, né, uma crítica na né, sociedade de hoje, tá? Brasil 2020. Vou pegar aqui dois, é, dois termos aqui, não, três, vai. Tolerância, igualdade e honestidade. Tá? Três coisas, valores morais, né, que é, muitas pessoas fazem suas críticas em relação a muitas coisas. Né? Como por exemplo, tolerância. O que, que você pode tolerar e o que você não pode tolerar? Tá? aí nós temos vários tipos de discussões relacionados a isso né sobre a tolerância uh, o que é mais discutido hoje é por exemplo né relações né, tratadas à homofobia né a xenofobia tá que tem acontecido infelizmente né tem é, muitas pessoas acabam sofrendo por causa disso tá você pode não concordar com a prática do, do, do homossexualismo, por exemplo é né, por questões religiosas, convicções, da sua própria ética de conduta. Você pode não, não concordar com a prática, mas você não pode não tolerar. Então, por exemplo, chegar e, e querer bater numa pessoa ou querer, né, é, que aquela pessoa seja presa por causa disso, ou aquela pessoa sofra uma tortura ou você chegue para ela e fale assim: oh, você vai para o inferno". Essa questão da intolerância né? ela não pode existir numa sociedade desenvolvida numa sociedade democrática né por mais que você não concorde por causa da sua ética de vida tá que você tenha um um, um pensamento religioso você tem uma cosmovisão que que abomina tal atitude né mais que você tenha esse pensamento de não concordar mas você não pode não tolerar né? a tolerância ela tem que existir tá então, assim, é, isso é um valor moral e ético para a sociedade, para se viver uma sociedade, tá? para se viver um ambiente democrático. Igualdade, a mesma coisa. Né? Você não pode é, simplesmente pegar e falar o seguinte, ah, é, eu tenho o que eu tenho e quem não tem, que se dane, que se lasque. Né, eu não estou nem aí para as pessoas não você tem com uma pessoa moral né você tem que buscar também a igualdade né é, de alguma forma tá para você colaborar com, com a sociedade transformar uma sociedade mais justa né honestidade honestidade né que é muito falado e muito criticado né por nós brasileiros em relação aos políticos ah porque os políticos são desonestos que os políticos não valem nada mas você é honesto na hora de fazer uma prova online? Isso faz parte também da sua honestidade. Né? Porque aqui nós não estamos vendo, né? os professores não estão vendo se você está colando, se não está. Isso também tem que fazer parte da, de você. Isso vai estar construindo o seu caráter. Na hora que você recebe um troco, e um troco a mais, você devolve? Ou você pega e depois conta a vantagem? Então, assim, é, essa questão né, da, da honestidade, quando a gente olha para os políticos e fala que eles são desonestos, que eles não prestam, mas e você? E eu? E nós? Como estão esses valores morais em nós? A gente já construiu eles? Será que o no, que nossos políticos que estão lá não estão apenas representando aquilo que nós somos? Não é um reflexo daquilo que a gente é? Então assim é... percebe como, como, como é S são questões profundas, né? Quando a gente vai analisando, né? pensando, fala assim, puxa vida, tem muita coisa que a gente tem que melhorar ainda, né? Esses valores morais que nós temos que construir para conseguirmos viver numa, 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 é... numa sociedade, né? Bom. Valores a serem desenvolvidos, né? Então, participação, solidariedade, participação política, né? A participação política, gente, é algo que, para os filósofos clássicos, é, o que é política? Política vem de polis, né? Que é você viver numa polis, só você viver numa sociedade. Então, isso é muito importante, né? Para os filósofos clássicos, as pessoas terem participação política, né? uh... Discutir sobre as coisas da vida, do dia a dia, né? É, e tentar encontrar, por exemplo, uma, uma, um, uma solução, né, para aqueles problemas, para aquelas dificuldades. Tá? Bom, deixa eu ver aqui o coração 8h20, meu Deus, vamos, vamos adiantar aqui. Direitos e deveres, tá, gente? Os direitos e deveres, né? Uh, faz parte também da ética e cidadania, tá? O que são direitos e deveres, gente? São normas, elas podem ser escritas ou não, né? Para convivência entre grupos de qualquer tamanho ou tipo que estabelece as obrigações e os direitos dos indivíduos, tá? Todo mundo sabe o que é direito, né? Hoje em dia, assim, você... você é, na, até na nossa Constituição, né? O direito do cidadão. Só que nós também temos os deveres, né? Ah... Uh, e os direitos os deveres né eu coloquei até essa fotinha dessa balança né porque eu achei ela muito muito é, muito boa né para essa pra essa representação realmente tem que ser algo muito balanceado né existem os direitos mas também existem os deveres né para nós vivermos né, em sociedade vivermos em grupo né uh, isso meio a fazer parte né da ética da cidadania tá? Falando sobre a justiça, gente, né? o que, que seria a justiça? Tá? Como podemos definir a justiça? A justiça ela é a particularidade do que é justo e correto, como respeito à igualdade de todos os cidadãos. Por exemplo, etimo, etimologicamente, olha que interessante: este é um termo que vem do latim, justitia, é o princípio básico que mantém a ordem social através da preservação dos direitos em sua forma legal. Então, justiça, gente, nada mais é que o quê? Você buscar aquilo que é justo, né? A particularidade daquilo que é justo, né? Em respeito de, de, das esferas da igualdade, né? De todo cidadão. Então, assim, você buscar a justiça, né? É, é algo muito importante, né? É, que vai entrar também nas questões de discussão da ética e da moralidade, né? Uh, e a justiça, ela, ela vai ser um princípio básico dessa ordem social. Então, se você tem, por exemplo, a sociedade onde você tem uh, aquilo que é moral, tá? você também vai ter a parte da justiça, né? a esfera da justiça, que vai tratar o assunto pela sua legalidade. Né? Ou seja, com a preservação dos direitos em sua forma legal. Tá? Para você o que Defender se algo acontecer, né, é, com uma pessoa, um, por N fatores, né, você ter a, uma instituição, né, que vá garantir aquele seu direito, né, que vá garantir, a, vai preservar, né, a, aquele direito daquela pessoa, tá? Então, isso é justiça, tá, gente? Por isso que a justiça, né, o, o símbolo da justiça, né, é uma pessoa com os olhos vendados, né? Por quê? Porque a justiça ela não pode é, pender para um lado, né? Fala assim, nossa, olha, eu gostei mais dessa pessoa aqui, então acho que é, eu, vou, eu vou pender o lado dela, né? Não, a justiça tem que estar com os olhos vendados, né? E com a balança, né? Porque ela vai, vai pesar, né? Para saber o que é justo, tá? independente da pessoa, pelo menos era para ser isso. Né? se a pessoa é um milionário, se a pessoa não é, é pobre, se é branco, se é negro, se é pardo, se é asiático, que seja, né? a justiça, pelo menos, na né, sua teoria deveria não ter é, visão, né? deveria estar os olhos vendados, né? para não tomar partido de ninguém, tá? Bom. E o que vão pensar né, os filósofos clássicos sobre a justiça? Né? Vamos lá. Para Sócrates, ele vai dizer o seguinte: né, que a justiça ela pode ser atribuída à origem da ética ou à filosofia moral. Então, para Sócrates, ele diz o seguinte: olha: a justiça ela está ligada né, com a ética ou a filosofia moral. Então, ela vai estar ligada com aquilo que a, que a pessoa ela vai se desenvolver na sua conduta, na sua forma de vida. E vai estar também ligada com as questões morais. E aí, você tem a justiça. Né? Então, para Sócrates, é, a justiça parte daí. Tá? Uh, para Platão, ele vai falar o seguinte, que a justiça ela associa o conceito, né? ele vai associar o conceito de justiça à ideia de cumprimento de dever ético. Olha só que interessante. Então, pro Platão, né, ele diz o seguinte, né, que uh, você cumprir aquele seu dever ético de conduta, tá? Isso é justiça, de modo que é justo alguém que age de acordo com aquilo que é próprio para a sua natureza, tá? Então é você agir de forma ética, tá? Daquilo que, que, que o seu caráter, sua conduta, né, foi formada, né? Uh, e fazer algo de modo justo, tá? Então isso para Platão é justiça. E para Aristóteles, né, a justiça, ela é uma disposição de caráter que torna os homens propensos a fazer e desejar o justo. Então justiça, ela vai ser o quê? Algo no seu caráter, né? Algo do caráter pessoal que a pessoa desenvolve, né? Que vai tornar aquela pessoa aquele ser propenso a fazer e desejar o que é aquilo que é justo, tá? Então buscar aquilo que é justo perante o que a moralidade, por exemplo, tá? Então assim, o que é moral para é a sociedade? Ah, são, é, tem várias regras de conduta, né? Então para Aristóteles a, a pessoa que é justa, né? Isso, isso faz parte, né, do caráter dela, da ética de conduta dela. E ela, por exemplo, ela vai buscar, né, ela, vai, ela vai ter essa propensão né, de buscar e fazer, né, e desejar né, aquilo que é justo. Tá? Uh, deixa eu ver que horas Beleza. Dá, dá para a gente fazer uma, uma mini discussão aqui? Tá? Uh, eu quero que vocês escrevam aí no chat, por gentileza. É. Tá? Uh, você acha que nós vivemos uma sociedade que busca justiça ou que é justa? Se sim, por que, que você acha? Se não, por que também? Vamos lá. Um exercíciozinho aí para a gente. É, vamos ver se tem, dá até para dar um debatezinho aí de, de quatro minutos. Tá? Enquanto isso, deixa eu ver se eu acho uma pergunta aqui. Uh... Esse exemplo que você citou pode ser considerada falta de ética também? No caso, a falta de caráter? Pode. Né? Por exemplo, se você tem uma ética de conduta e você falta com ela, você foi uma pessoa que faltou com a sua ética. Né? Foi uma falta de caráter sua. Tá? Você, você é uma pessoa lá que, que é, tem um, um modelo, de padrão, padrão de vida, tá? uma ética de vida. Isso é qualquer coisa, gente. É até a questão religiosa, né? A sua religião você tem, você constrói uma ética. né? Se você vai contra aquilo que você fala, né, ou faz, né? você faltou com sua ética. Ah. Às vezes, pode acontecer isso? Pode acontecer isso, né? A gente é ser humano, a pode errar. Vamos lá. Ah, chegou vários aqui, vamos ver aqui. Uh, buscam a justiça para o lado do alto benefício. Então, para Jéssica, ali o seguinte, né? Que a sociedade ela tá, ela busca a justiça, só que para o lado do alto benefício. Se, né, então, pressupõe né, que a Jéssica tenha, tenha dito que é a tua nossa justiça, né, que ela vê na sociedade, quando é algo que não vai se beneficiar, a justiça não manda? É isso que você quer dizer, Jéssica? Para o João Maciel, diz o seguinte: sim, pois tudo o que ocorre, as pessoas buscam justiça, mesmo que aquilo tenha acontecido por razões óbvias. Interessante. Jéssica, uma justiça corrompida. Bacana. Fernanda disse o seguinte: acho que buscamos justiça sim. Como podemos ver, por exemplo, pelos protestos antirracistas e manifestos contra injustiças. Porém, ainda, definitivamente, ainda não somos justos por completo. Concordo com você, Fernanda. Acho que falta muito ainda para nós sermos justos por completo. Né? Eu acho que essa questão da justiça né, é algo que a gente tem que construir ainda bastante na nossa sociedade, principalmente no Brasil. Carla, diz o seguinte, sociedade corrompida por valores individuais e vontades de vantagem própria. Nunca pensamos nos outros, mas sim em se vangloriar, se achando o justiceiro quando, na verdade, isso não passa de hipocrisia e uma busca sem conceito. Caramba, muito bom, hein, Carla? Gostei da sua, da sua, é, da sua fala. Bianca, diz o seguinte, não, a justiça nos dias de hoje não tem os olhos fechados para medir a balança realmente, né? Hoje que a gente tem visto, né, é a justiça ela não está, né? Com os olhos vendados, né? Para uns ela abre o olho, né? Para outros ela fecha, né? É, é, é pesado, né? É complicado isso, né? Juliana Bassos, todos têm a liberdade para serem o que quiserem, mas não existe sociedade justa, existe apenas sociedades com um índice de erro baixo. Ó, interessante. Todos têm a liberdade de serem o que quiserem, mas hoje sociedade justa isso é apenas sociedades com índices de erro baixo, tá? Ou seja, pra Juliana aquela o é seguinte, que toda sociedade vai ter um erro, né? É impossível nós sermos e realmente concordo com você, tá, Juliana? É impossível de ter uma sociedade 100% justa, é impossível. Porque Nós somos seres humanos, né? É... A gente pode ter, como Aristóteles fala, a gente pode ter, ter a propensão a fazer e desejar o que é justo, mas algum momento, né? Por nós sermos seres humanos, seres corruptíveis, nós vamos desejar aquilo que é bom para nós. Né, o que é justo para nós, né, não justo para a maioria, para a sociedade, enfim. Né. Mas a sociedade não é justa, né, João Marcelo Pois a justiça só é efetiva quando se trata do individualismo. Legal. Obrigado, João Marcelo pela, pela participação. A Cíntia diz o seguinte: acho que sim. Por mais que a sociedade atual esteja enfrentando diversas adversidades, uh, com uma justiça corrompida, intolerância, corrupção. Eu acredito que em muitos momentos da sociedade estamos procurando a justiça, mas ainda não alcançamos ela plenamente. Foi a fala da nossa aluna Cíntia. é muito legal, viu Cíntia? Obrigado pela sua participação, tá? Realmente, né? Se a para pensar, né? A cidade atual está enfrentando diversas adversidades, né? Com justiça corrompidas, né? Com intolerância, corrupção, né? É... Mas ainda nós não conseguimos alcançar né, essa questão da justiça plena. Né? Ainda falta um bom caminho. As pessoas buscam uma justiça, mas nem sempre de olhos vendados. Sempre, sempre para o lado. Essa opinião é né, da Jéssica Carvalho. Muito bom, Jéssica. A Gabriela Luciano diz o seguinte, a sociedade não é justa, pois ela está de olhos abertos e sempre toma algum partido e acaba desfavorecendo a maioria. Concordo. Concordo com você, Gabriel. Nossa cidade que nós vivemos hoje no Brasil, né? dependendo de quem está no poder, a justiça muitas vezes corrobora né, o que aquela pessoa pensa. Né? Uh, então, assim, a justiça acaba sendo é, tendo várias mudanças né? de acordo com quem está ali governando, ou mesmo né, nas supremas cortes. Buscamos justiça, mas, infelizmente, na sociedade que vivemos, há muita desigualdade. Posso estar a respeito do que ocorreu hoje, onde o ministro assumiu Caixa 2. Acontecerá algo com ele? Creio que não. Na verdade, né, ele vai ter que pagar uma multa de 139 mil reais. Mas vamos lá, né, uma pessoa que assumiu um Caixa 2, né, que é algo corruptível, né, que é, é, meio que mina a nossa democracia... Né, o Caixa 2, gente, é algo grave, né? ele elimina a democracia, é problemático. Por que não vai ser preso? Né? Por que vai pagar só uma multa? Né? Será que isso é justo? Obrigado aí, Thiago, pela participação. E para você, professora, a cidade é justa, sim ou não? Justifique-se, né? A Juliana agora me questionou. A cidade para mim é justa ou Não. Não. <laughs> sociedade lá não é justa, né? É, se a sociedade fosse justa, nós viveríamos uh, num lugar que não haveria desigualdades sociais, né? Num ambiente onde as pessoas teriam oportunidades, né? É, Para o seu desenvolvimento, aonde todos teriam a mesma oportunidade, né? É, não haveria essa distinção de classes de ricos e pobres, né? É, todo mundo estaria num, num no mesmo barco remando, né, e se desenvolvendo, né. Claro, você teria diferenças, né, é, de pessoas que teriam mais condições, pessoas que menos, mas não teria essa discrepância social que existe, né, no nosso país, na nossa sociedade, né. Quantos, ao, pouquíssimas pessoas, né, tem muito, muito, muito. Você tem uma massa de gente que não tem nem o que comer, né. Então, nossa cidade não é justa enquanto, por exemplo, né, infelizmente isso é real, tá? em relação ao racismo, enquanto você tem uma abordagem da polícia no Morumbi, né, lá nos jardins, de um jeito você tem, por exemplo, em Paraisópolis, de um outro jeito, de uma outra maneira. Então isso não é justo. Né? Vamos ver aqui. Para finalizar, gente, eu vou buscar aqui só mais uma aqui. Tá? Nossa, tem... 22 novas mensagens aqui, gente. Vamos ver se eu, se eu acho mais aqui uma, aqui. só para a gente finalizar. É... Não temos, totalmente uma justiça muito combina. Na questão política, o individualismo também predomina, pois tudo aquilo que ocorre, a justiça sempre favorece o lado político, de maneira que não tem a devida pena para que o mesmo possa pagar pelo seu crime. Muito bom, João Maciel. Parabéns aí pela participação. Muito obrigado pela participação. Vou ler só que a última da Juliana, gente. Eu prometo que eu, que eu termino agora. Para aqueles moradores sem teto, como é para eles uma sociedade justa? Nossa. Aí a gente vai entrar na questão também de do outro, né? Então, é, o que seria para para aquele morador de rua uma sociedade justa? Né? É... Para um morador de rua, eu não posso falar o que ele pensa, né? Mas, pelo que eu já conheço, né? Uma justiça para ele seria uma justiça social onde ele poderia ter, por exemplo, o benefício de ter apenas um teto, né? Que é uma coisa muito normal para gente aqui, né? Nós temos uma casa, é algo muito corriqueiro, mas para pessoas como moradores de rua que não têm onde morar, é algo que também faz parte da sua injustiça social, né? É, que eles buscam né, essa justiça de alguma maneira. Seja por invasões, né, a lugares abandonados, uh, ou construindo lugares uma casa, um barraco, em lugares que não poderia construir. O que ele quer é aquele direito de poder ter um lugar para poder dormir. Né? Então eles buscam essa justiça. Tá? Que muitas vezes a gente. muitas vezes não. Aproveitem 9% das vezes, nós ignoramos. Por já cai no, no, no senso comum. Nós estamos tão acostumados em ver pessoas assim, e quando a gente olha uma pessoa assim, a gente fala, ah, é só mais um. Né? A gente esquece que lá é um ser humano. Né? E, às vezes, e nós não buscamos justiça também para eles. Então, segundo Aristóteles, se você quer ser uma pessoa justa, se você quer ter a sua ética na sua ética de vida justiça, você tem que desenvolvê-la. E não só desenvolvê-la, mas como desejar o que é justo, não só para você, mas para a sociedade que você vive. Inclusive aquele morador de rua. Você tem que buscar a justiça para ele. Isso seria você aplicar né, a filosofia de Aristóteles na sua vida. Tá? Professora, finalizei. E é isso. Pois é, terminamos mais uma noite de intensivo.